primeiras visitas ao veterinário nem sempre são fáceis. A vacinação correta é uma das medidas preventivas mais importantes para manter os cães saudáveis. Isso inclui visitar regularmente um veterinário. Mas nem sempre as primeiras visitas são fáceis para um filhote, mesmo sabendo da importância de se cumprir o calendário de vacinação. O veterinário é sempre a melhor pessoa para lhe explicar os cuidados de saúde que o seu cão precisará ao longo da vida. O conhecimento e experiência do veterinário irão determinar o calendário ideal de vacinação para o seu cão, de acordo com as necessidades individuais dele. Prevenir e proteger o seu melhor amigo agora irá proporcionar a ele uma vida saudável e feliz. As primeiras vezes no veterinário nem sempre são fáceis, mas são as mais importantes.